Bom dia, bom dia. Hoje aqui, regionais SP3 e SP5, em conjunto com o Conselho de Segurança Pública de Sapopemba, numa ação social que foi direcionada para uma pessoa necessitada. Aqui é o Dantas, diretor regional da SP3. A gente acabou aí sendo homenageado hoje pelas nossas ações sociais, tanto a SP3 quanto a SP5. Estou dando esse depoimento aqui para agradecer a todos os sociais, os regionais, os sociais de divisão, os integrantes, porque sem vocês a gente não faria nada. É isso aí, Marcos, social da regional SP5. Nessa ação nós trouxemos uma grande quantidade de fraldas geriátricas, alimentos, soro, enfim, fazendo bem sem olhar a quem. Conciliado com o CONSEG, Conselho de Segurança Pública de São Paulo, aqui de Sapopemba, com o Zé Lá, o presidente. É isso aí. Tamo junto sempre, insano Zé Lussan, fazendo bem sem olhar a quem.